Olá, meus queridos irmãos, tudo bem com vocês? É uma felicidade muito grande para mim e sempre uma grande alegria, enorme prazer poder estudar a palavra de Deus junto com vocês. Eu gostaria de convidá-los, antes dessas considerações, de convidá-los para uma palavra de oração. Senhor Deus, muito obrigado por mais essa oportunidade de abrir a tua palavra e poder buscar de ti, da sabedoria do teu reino, da tua sabedoria, sustento para a nossa fé. Te suplicamos a tua bênção, a tua direção, a continuidade da tua proteção sobre nós e a guia do teu Santo Espírito em nossas vidas. É o que te suplicamos agradecidos, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Honestidade para com Deus, o tema de hoje. Um tema muito forte. Verso principal, Lucas capítulo 8, verso 15. Um trecho da parábola do semeador, que diz o seguinte: a semente que caiu em boa terra são os que, tendo ouvido de bom e reto coração, esses retêm a palavra, estes frutificam com perseverança. Já falou tudo, né? Veja que o motivo real para a produção natural da palavra, ou seja, para que o mordomo prospere, é necessário que ele ouça de bom coração, não é com restrição, não. Não, eu vou ouvir para ver onde que vai dar isso. Não, isso não tem futuro, não. Isso é palavra em terreno espinhoso. A palavra em bom terreno, a pessoa ouve de bom coração, ele tem prazer, ele está em busca da verdade. Ele não tem medo da verdade. Quando ouve de bom coração, esses que buscam dessa forma, eles retêm a palavra. Eles guardam essa palavra. Eles não jogam a palavra fora. Eles não desprezam a palavra. Então, se eles ouvem de bom coração e retêm essa palavra, a verdade, no seu coração, esse prospera, dá muito fruto. Esse está alerta. Esse está acordado. Esse está sóbrio, na linguagem de Pedro. Não está bêbado. Não está zumbizado. Porque quem não ouve a palavra de bom coração é porque já está contaminado com o zumbitismo, com o travamento, com a embriaguez babilônica. Aí já vai de pedra na mão para ouvir a palavra. Se tiver uma vírgulazinha que depõe contra a formação pessoal desse fundamentalista, ele combate. Ele desliga, ele critica, ele maltrata. É terrível a forma com que se comporta as pessoas que não estão sóbrias, que não estão maduras do ponto de vista espiritual, do ponto de vista bíblico. E pela palavra de Deus, na parábola do semeador, qualquer daqueles outros terrenos que não seja a terra boa, todos eles é travamento, é zumbitismo, é falta de sobriedade. Um mordomo só vai prosperar se ele agir da forma com que Cristo colocou aqui. Terra boa, coração limpo, disposto a ouvir a palavra, disposto a reter a palavra no coração, na conduta e nas escolhas. Aí ninguém segura. Com todas as nossas fraquezas e debilidades, quando retemos a palavra do Senhor no coração, ela estará automaticamente refletindo em nossas escolhas. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Uma questão de honestidade. Temos aqui como texto principal desse tema, Lucas capítulo 16, verso 10.
aonde Cristo comenta que quem é fiel no pouco será fiel no muito. É interessante que a inteligência corrompida, o ser humano traça múltiplas desculpas para negligenciar a mordomia como um todo. Onde quer que ele falhe no desempenho da mordomia cristã, seja com os tesouros, seja com os talentos, seja com o tempo, seja com o templo, ele já prepara a desculpa para poder justificar a sua má escolha, ou a sua negligência, ou quem sabe até mesmo a sua omissão. E vai levando. E isso é fruto de uma inteligência corrompida. Ele não consegue ser honesto com ele mesmo. Claro, a mentira convence primeiro a quem? O mentiroso. Todo mentiroso, ele tem que acreditar primeiro na mentira dele, senão os outros não vão acreditar. E a mentira é destrutiva. Sempre destrutiva. Quando harmonizamos Levítico 27, 30 com Malaquias 3, 8, podemos entender que a causa de Deus, ela precisa de apoio financeiro, porque do contrário, não prospera toda a nossa missão. Toda a nossa missão degenera se não tiver apoio financeiro. Exatamente por isso, nós sabemos que a mordomia dos tesouros é tão séria quanto os outros T's da mordomia de uma vida total. Tem importância vital a mordomia dos tesouros. É coisa seríssima. Se nós não formos fiéis, a causa de Deus será afetada diretamente. Quando eu sou infiel com o meu tempo, eu prejudico indiretamente só a mim. Quando nós somos infiéis com o tempo, parece que é só contra mim. Quando somos infiéis com os talentos, parece que estou recebendo prejuízo. Mas a mordomia cristã, sempre a negligência em qualquer dos quatro T's, reflete no semelhante. O tempo que eu negligencio, reflete no semelhante. Deus me deu tempo de vida para me cumprir a minha missão, que envolve a missão do ID. E aí vai os talentos juntos. E o templo da mesma forma, porque a minha boa saúde motiva outros a ter boa saúde. O mau exemplo da minha saúde influencia outros da mesma forma. Toda a nossa vida, o exercício da nossa vida e da nossa missão é diante de Deus e diante dos homens, o tempo inteiro. Por isso que a questão de honestidade envolve toda a mordomia. Temos que observar com muita sinceridade isso, porque isso é muito sério. Terceiro tema, vida de fé. Se observarmos Gênesis capítulo 22, verso de 1 ao 12, perceberemos que foi lá no Moriá que Abraão atingiu o ápice do seu conhecimento, do seu aprendizado com relação à sabedoria divina manifesta a ele. A fé desenvolvida ali, aquela fé madura, simplificou muito as escolhas de Abraão, minimizando e tornando a jornada rumo ao céu bem mais tranquila, bem mais simples. Bastou haver a entrega ao dono da vida, que o resultado foi absoluto, milagrosamente absoluto. O Deus do impossível surpreende a todo instante. Veja se o que aconteceu com Abraão lá no Moriá não é o que Paulo também está comentando em Hebreus capítulo 12, verso 2,
mostrando que, fitando os olhos em Cristo, nós enxergaremos o invisível e conseguiremos alcançar a segurança necessária, então, pela fé, que é o invisível, pela fé, olhando para Cristo, alcançaremos o padrão de maturação de fé necessário para sermos vitoriosos. Isso foi o que Abraão fez, é o que Paulo está comentando aqui, que nós devemos fazer, que é o que ele estava buscando fazer. E não tem outro meio, não tem outra forma. A vida de fé está focada em Cristo. Focou nele, a solução é imediata. Não importa se a resposta para a nossa oração será sim, não ou espera um pouco, mas virá de Deus. E será pleno resultado para nós. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Quarto tema, uma declaração de fé. Lucas capítulo 11, verso 42, eu considero que esse texto aqui é um dos textos mais impactantes para evidenciar a mordomia cristã como um todo. Veja que ali, Jesus, em poucas e boas, está dizendo o seguinte: ai dos que desprezam a justiça e o amor. Presta atenção, ai dos que desprezam a justiça e o amor. Em nome de obrigações religiosas, tais como dízimos, ofertas, etc, etc. Mas negligenciam a justiça e o amor. Os líderes religiosos, por esse tipo de atitude, aqui nesse texto, foi chamado de hipócritas. Quem é hipócrita? Os que negligenciam a justiça e o amor. Em nome de obrigações, está fazendo mais que obrigação de ser fiel em dízimos e ofertas. Tem bênção? Tem dízimo? Tem oferta. Não tem bênção? Não tem dízimo, não tem oferta. Agora, se ganhou, tem. Se não ganhou, não tem. Ponto final. Agora, é bênção, é pequena? O dízimo vai lá, já é dízimo, já está falando. É dízimo. A oferta não traça proporção. A oferta de acordo com a bênção, é proporcional à bênção. Alguns devolvem 1%, outros 2%, outros 3%, outros 10%, outros 15%. Não tem limite. E outros nada de oferta, porque não teve bênção. O ganho foi pequenininho. A bênção está pequena. Mas o dízimo é dízimo. Vai sair dela. Se não teve ganho, não tem dízimo. Não tem oferta. Agora, independente do tamanho do dízimo ou do tamanho da oferta, sejam grandes dizimistas ou não, grandes ofertantes ou não, desprezar o amor e a justiça porque é um grande dizimista na igreja, rapaz, vai perder a salvação. Vai perder a salvação porque despreza o amor e a justiça. São pessoas injustas. Injustas porque julgam dentro da igreja, porque se acham dono de igreja, se acham dono da vida das pessoas, porque são dizimistas, são bons dizimistas, porque são grandes dizimistas. É motivo suficiente para tomar mão daquilo que pertence a Deus, que é a causa de Deus, é a igreja, para escolher quem vai fazer isso, quem vai fazer aquilo. Não podemos jamais abrir mão do amor e da justiça que é divina. O amor é absoluto, ágape, incondicional. E a causa de Deus está estendida a todo povo, tribo e língua. Ela não pode ser permeada por preconceitos ou por formas fundamentalistas de ações e de escolhas administrativas dentro da igreja. Um outro detalhe importante de observarmos aqui
ao contrário do que muitos pensam. Dízimos e ofertas nunca foi ato de fé. É obrigação. E é outra coisa. Fé, em terceiro ponto, fé é algo que você não vê. Dízimos e ofertas você está vendo. A mordomia cristã toda está sendo vista. São fatos de evidência. Bênçãos de Deus, dízimos, ofertas, as promessas de Deus, são evidências, nós estamos vendo a Bíblia, estamos vendo a nossa vida. Isso não são atos de fé, são evidências. Como que dízimos e oferta pode ser atos de fé? São atos de evidência. São fatos evidentes. Se eu tenho ali a bênção, eu tenho ali o dízimo, tenho ali a oferta, toda a mordomia cristã é uma evidência. Pela fé, eu agrego ela à causa de Deus. Eu coloco ela nas mãos do Senhor, porque eu não estou vendo o Senhor. Aí sim, tudo vai prosperar na minha vida. Mas se eu pegar qualquer um dos T's da mordomia cristã, seja o templo, seja o tempo, seja os tesouros, seja os talentos, qualquer um desses T's que eu tirar das mãos do Senhor e querer comandar, querer dirigir, sem a orientação de Deus, sem a guia de Deus, estarei fadado à queda, ao insucesso. Andarei capengando, tropeçando o tempo todo. Jamais alcançarei equilíbrio de me manter de pé. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Dízimo honesto, santo ao Senhor. Se observarmos o que está escrito em Levítico, capítulo 27, verso 30, não resta espaço. Toda forma de rendimento que entra para nós, não importa. Falou que é lícito, seja da roça, do campo, ou formal, houve rendimento, o dízimo não pertence ao mortal. Independente da religião que ele tenha, da ótica bíblica, dízimo é de Deus, é divino, é propriedade particular, é propriedade divina, é intocável. Livro de Hebreus, no capítulo 7, verso de 2 a 10, aqui tem um comentário intrigante de Paulo sobre Abraão. Veja bem, hein? Ele está fazendo um comentário de algo que aconteceu há 2000 anos antes dele. Abraão nasceu em 1996 a.C. Paulo está fazendo um comentário que aquele indivíduo, Abraão, que saiu lá de Ur dos Caldeus e foi até a tal, então, terra prometida, ali, ao encontrar com Melquisedeque, esse personagem muito curioso na Bíblia Sagrada, eu até sugeriria que você estudasse o Escatologia 4, aula 6. Melquisedeque, filho de Adão. Estude essa matéria. Você vai conhecer biblicamente bastante sobre Melquisedeque, sobre esse indivíduo na ótica bíblica. Aqui, nesse tema, não dá para trabalhar esse assunto. Mas vai lá, dá uma estudada. No Escatologia 4, aula 6. Melquisedeque, filho de Adão. Meus amados, esse indivíduo era um membro de raça pura. Um filho de Adão que não pecou. É um quebra-cabeça solto na Bíblia que dá para encaixar com perfeição. Assista a aula lá, vocês verão. Abraão vai e leva para entregar o dízimo a ele. Presta atenção, irmãos. Nós estamos falando de um personagem que seria o progenitor da raça hebreia. 500 anos mais tarde, essa descendência seria, então, nos dias de Moisés, conduzida ao Êxodo, que durante o Êxodo teria a formação tribal organizada,
conhecida então como povo hebreu, que estava ali na ocasião do êxodo, retornando à terra prometida, da onde nasceram os primeiros hebreus, na descendência de Abraão. Ou seja, durante esse êxodo, 500 anos mais tarde, é que eles passariam a ter uma noção como povo de religião. Veja que já naquele tempo, então, nos dias de Melquisedeque, 2000 anos antes de Cristo, 500 anos antes de Moisés, Deus já estava mostrando a importância dos dízimos e das ofertas na causa de Deus. Tem um propósito muito especial para o crescimento da causa, para o avanço da causa. Melquisedeque estaria usando esses recursos para a honra e glória de Deus, para preparar o terreno para a chegada do Messias, com a apresentação plena do plano da redenção no Calvário, que foi sustentado pelo próprio Cristo, as orientações sobre esse assunto, mas que jamais abríssemos mão da misericórdia e da justiça, porque do contrário seria total e absoluta hipocrisia. Ou seja, como comentamos no tema anterior, a mordomia cristã como um todo precisa de ser vivida, porque uma sozinha não funciona. A mordomia só de um dos três está errado, desequilibra. Então o dízimo aqui comentado, evidenciado já nos dias de Melquisedeque, meus amados, isso é muito sério. É uma reflexão seríssima para o avanço da causa de Deus. Não ignorem esse assunto, é muito sério. Sexto tema: reavivamento, reforma e dízimo. Três palavras entrelaçadas uma na outra, onde a mordomia como um todo está embutida dentro desse contexto. É impossível olhar para esse tema com essas três palavras e não ver a mordomia como um todo. Aqui nós temos o texto de 2 Crônicas, do capítulo 29 até o 31, aonde temos o longo reinado de Ezequias, que foi considerado o melhor momento da então a tribo de Judá, depois que passou o período de Davi e Salomão, que as tribos partiu numa fase de degeneração completa, tanto as tribos do norte como as tribos do sul, tanto as 10 de Israel como as duas judaicas, Benjamim e Judá. Meus amados, o melhor momento depois de Davi e Salomão foi esse aqui, do reinado de Ezequias. E o que aconteceu durante o reinado de Ezequias foi uma reforma, foi um reavivamento, foi uma reforma. Como que vai ter reforma sem ter reavivamento? Se eu não estou animado, como que eu vou reformar qualquer coisa? E como serei fiel em qualquer área da mordomia cristã? Veja que sabedoria entrelaçada nessas três palavras para o verdadeiro equilíbrio e sustentação da mordomia cristã. Lembre-se, uma mesa tem quatro pernas, uma cadeira tem quatro pernas, um tamborete. Se faltar uma dessas pernas, seja na mesa, seja no assento, estará manco, cairemos. E assim a mordomia cristã precisa de ter os quatro T's para que tenhamos a base necessária para o sustento de nossa jornada. O equilíbrio na mordomia cristã, na nossa vida, vida total, vem através da observação e do sustento desses quatro T's. É necessário, é indispensável observação e honestidade.
sinceridade no dízimo, no talento, nos tesouros, no templo e no tempo. Não tem outra forma. Dessa maneira, olhando para os quatro T's da vida total, da mordomia cristã, nós conseguiremos encontrar o reavivamento. Buscaremos a reforma necessária onde estiver necessário, aonde for necessário. E nem se fala. Jamais abriremos mão da fidelidade com relação aos dízimos e às ofertas, que tem suprema importância, não só no sustento, mas no avanço da causa, se é que queremos ver Cristo voltar logo. E não muito diferente do que se faz por aí afora, onde se prega o evangelismo da prosperidade para enriquecimento pastoral. Não é o caso que a nossa igreja prega e vive. Graças a Deus, os adventistas do sétimo dia, eles pregam esse assunto da forma bíblica, ensinam de forma sustentada na palavra de Deus, olhando sempre para a mordomia como um todo, vida total, um equilíbrio pleno. E isso faz com que a igreja e seus membros prosperem na fé, que é o mais importante, e o resto é resto. Quando prosperamos na fé, significa que estamos prosperando na palavra de Deus. Prosperou na palavra de Deus, tanto na palavra escrita, automaticamente estará prosperando na palavra viva. A comunhão com o Santo Espírito e o exercício no dia a dia, nos levando em caminhos seguros. Pense nisso, amado irmão. Pense nisso, amado irmão. Sétimo tema, nós pertencemos a Deus. Eu queria citar um texto de Conselho sobre Mordomia, página 77, que diz o seguinte: um espírito mesquinho e egoísta impede os homens de dar a Deus o que lhe pertence. O Senhor fez uma aliança especial com os seres humanos, de que se eles separassem regularmente a parte destinada ao avanço do reino de Cristo, ele os abençoaria abundantemente, de tal modo que não haveria mais espaço para receber suas dádivas. Mas se os homens retiverem o que pertence a Deus, o Senhor declara abertamente: com maldição sois amaldiçoados. Pense nisso, irmãos. É muito sério. Senhor Deus, faça-nos andar com segurança em teus caminhos, fortalecendo a nossa fé, a nossa compreensão, abrindo os nossos olhos, nos dando o revestimento necessário e o ouro provado no fogo, para que possamos ser encontrados sempre como cristãos ativos e formados na brasa do teu Santo Espírito, para a tua honra, tua glória e teu louvor. Que jamais venhamos a ser encontrados como cristãos mornos ou cristãos frios. Faça-nos, Senhor, verdadeiramente cumprir com a missão que tu nos tens confiado, para que sejamos luz do mundo e sal na terra. É o que te suplicamos agradecidos, com perdão de nossos pecados, em nome de Jesus. Amém. Estas mãos que Deus me deu foram feitas para servir o vizinho ao lado meu, que não sabe mais sorrir. Através de